Pai, página 64. Quando eu era criança, costumava brincar nos corredores do Castelo Mourisco, na Fiocruz, ou, como era chamado simplesmente, Manguinhos. Isso acontecia no sábado de manhã. Naquela época, os pesquisadores trabalhavam meio período aos sábados. Eu entrava nas salas, mexia nos papéis, abria as gavetas e os tubinhos de vidro com rolha. Os tubinhos de vidro com rolha eram os meus brinquedos favoritos. Claro que sempre tinha alguém supervisionando essas travessuras. Não se podia mexer em nada sem autorização. Gostava muito daquelas fichas brancas e pequenas, cheias de linhas, e os blocos de notas também me atraíam muito. Se não tiver nada escrito, pode pegar, dizia meu pai. E assim fui crescendo, cercada de livros, blocos, fichas e tubinhos de vidro. E tinha também os amigos do meu pai, que eram um capítulo à parte. Havia um que levava uma valise, e quando ele chegava, atraía a vizinhança. Quando abria a valise, saíam as cobras, que subiam nos móveis e andavam pela sala com a maior naturalidade. Imaginem isso na cabeça de uma criança. Mas lá em casa tudo era normal. Havia também o amigo que tirava retratos, as fotografias da família, das crianças, e no sábado era dia do barbeiro, que vendia joias. Vocês podem imaginar como a casa era animada. Eu poderia ficar aqui falando sobre a minha infância o resto do dia sem cansar vocês. Tantas são as histórias interessantes. Bom, quero falar primeiro que eu sou irmão dela. E durante muito tempo ela era conhecida na família como Leilinha, a minha irmã, porque eu sou mais velho. E após ela se tornar cantora e escritora via Corujão da Poesia, eu passei a ser conhecido como o irmão de Leila Olli. E me orgulho de ser isso. As histórias são incontáveis. As histórias não terminam nunca. É isso.